Lutador Misterioso. Versão brasileira Lex. Come, come, come. Come aí. Obrigado, velho. Disse velho. Ô, velho, por que que eu tô aqui? Por quê? Me tem que ter um porquê? Garoto, de onde você é? Eu não me lembro. Não lembra? Pode ser uma bênção. Garoto, você era um clandestino. Um clandestino? Pronto. Deu 1688. Se não tem dinheiro, cartão de crédito. Hã? Escuta aqui. Eu dirijo uma clínica, não é uma instituição de caridade. Não tem almoço grátis. Seu tratamento, sua roupa, sua cama, o macarrão, os tecidos, a cueca, tudo isso custa dinheiro. Quero seus objetos de valor. Vai me dar? Juros. Escuta aqui, conselho de amigo. Vê se você evita a polícia andando por aí. Por que se importariam comigo? Você nadou até aqui. Você não é daqui. Então por que quer me expulsar? Se souberem que ajudei um clandestino, eu vou ser cúmplice. Vai, vai, vai. Se manda. Mais uma coisa. Não conta pra ninguém o que te aconteceu. Basta dizer que você é um turista e que suas coisas foram roubadas, tá bom? Ok. Toma. Vem cá. É pra você comer. Obrigado.
É meu empréstimo. Se cuida, viu? É perigoso nas ruas. Senhor, procurando um apartamento? É só dar uma olhada, sem compromisso. O meu aqui, ó. Escolhe o meu aqui, ó. Ó, escolhe aqui, toma. Ei, volta aqui. Aqui, ó. Atenção. A história de hoje é... Mao Sui consegue um novo emprego. Então, era uma vez, no reino de Zhao, havia um grandalhão chamado Zhao Shen. Levou 20 comedores até o reino de Shu para uma negociação. O que são comedores? São... os que trabalham para você e comem de você. Portanto, são comedores. O que é uma negociação? Eu vou continuar com a história. Então, o Zhao levou os comedores dele e estava procurando por mais voluntários. E aí, Mao Sui avança para se voluntariar. Ha! Mas acontece que Mao acaba convencendo o reino de Shu a se juntar à luta contra o Qin. Ha! Vou continuar. E assim o Mao fica bem famoso, graças a isso ele come muitos pratos excelentes em banquetes. E assim ele vai comendo, comendo e acaba escrevendo um livro de receitas. Para quem? Para o rei de Zhao. Ai, entendi. Uau.你是什么样子，或者悲伤，或者喜悦，在这黎明来临的时候，你是什么样子，或者哭泣，或者沉溺。 E aí? Apreciação, dinheiro. Mas eu não tenho. Obrigado. Precisamos mesmo fazer isso. Um gangster de sucesso. Um gangster de sucesso. Conta com as próprias Conta mãos. Conta com as próprias mãos. Para lutar. Para lutar? Contra quem vamos lutar? Olha, que tal aqueles ali? Luta. Luta. Ei. Ei. Muito barulho, está muito tarde barulho da noite. Hora. Não consigo dormir. Seu humilde servo não percebeu. Ele está nos provocando. Oh. Tudo não bem? Tem dinheiro. O que vamos fazer com eles? Fique aí mesmo. Entregue o dinheiro. Todos aqui do nada pedem dinheiro? Passe o dinheiro agora. Tá quebrando, para, tá quebrando. Ai, desculpa. Eu sinto muito. Ah!
Desculpa, tá bom? Vamos, daqui. Vamos! Eu sinto muito mesmo! Vai! Anda! Isso aí é Shaolin ou é Tai Chi? Onde eu posso comer alguma coisa? Vem. Uau. Você não parece daqui. De onde é que você é? Eu sou um turista. Ah, que legal. Eu também não sou daqui, não. Todos aqui do nada pedem dinheiro? É, pois é. Não é nada legal, né? Então eu posso ter minhas 200 pratas de volta? Quem é essa mulher bonita? Mulher bonita? Onde? Me fala, cadê? Naquelas fotos. Merda. Você tem olho clínico. Aquela é a minha irmã. Ela não parece com você. É porque eu sou de 90 e ela é de 85. Tá aí, pode comer. Muito doce. Esse pão não está no óleo há muito tempo. E não ficou crocante. Tem que esperar o óleo ferver. As proteínas e a gema de ovo não são mexidos separadamente. E o sabor da manteiga é que está predominando. E a crosta do pão... A crosta? O que é que tem a crosta? Você não tirou ela. As pessoas costumam tirar. Isso não é da sua conta. Ok, então. Você pode ficar no meu apartamento até encontrar sua bagagem. Como agradecimento por me salvar. Só fica no andar de cima. Mão única. Que legal. Oh, não encosta em nada, hein? Ó, esse pedaço de papelão aí é meu. Vem aí. Senta. Aqui. Vai. Vem aqui. Vem, vem, vem. Olha só. É daqui que eu sou. Onde estamos agora? Eu acho que por aqui. Brasil? Olha direito, ó. Aqui, olha. Será que eu posso usar um pouquinho? Oh, não abre isso aí. Eita. E de onde é que ela vem? Do Japão, né? E o cara? Brasil. Você não conhece o Ronaldo, não? Eu vou pegar o seu Gao Talcock. Ah, é? Somente em troca do seu Wan Chai. Wan Chai é o meu campeão. Você não pode ficar com ele. Quero começar uma briga. Quero sim. Calma. O negócio está fechado. Estacionamento grátis. De jeito nenhum. Eu quero. Estacionamento grátis. Nem pensar. Por que não atendeu as minhas ligações? Hein?
Depois de lutar o dia todo, eu costumo desligar o meu telefone. Oh, você faz parte da tríade ou não? Acha que pode ficar de boa no seu tempo livre? Eles não chamam de tríades, mas estamos apenas tentando ganhar a vida. Olha só. Tem noção que quem está te pagando sou eu? Eu sei disso. Mas estamos sob vigilância. E com uma grande falta de homens. Então você quer terminar nosso acordo? Não. E aí, o que me diz? Oh, não seja tão apressado. Olha lá, ó. Tá vendo? Tá vendo? Tem sangue novo. E aí, que jogada foi essa? Você não viu? É a sua vez. Ah, agora eu vou te mostrar. Ah, então joga logo. Aqueles dois ali? Eles vão fazer. Isso tá certo? Acerta a branca. Aê! Tem permissão pra jogar aqui, ó? Desculpe, Big Brother. É que acabamos de entrar e a gente não sabia que o Big Brother estava aqui. A gente tá se mandando. Tchau. E eu falei que podiam ir? No que podemos ajudá-lo? Eu pisei em você! Toma! Vai, me paga! Deveríamos, mas não temos dinheiro. Você sabe quem eu sou? Não. Eu sou o chefe daqui, você tem que saber! Ah, nossa, Lucinha, eu sempre vejo você na TV. Claro que eu sei quem é! Um homem grande mostra misericórdia, deixa a gente ir. Sim, deixa a gente ir. Fala pra mim, é ruim sofrer bullying, né? É isso. Querem assustar outras pessoas? Sim, sonhamos em nos juntar às tríades desde que éramos crianças. É nosso sonho, sim. Nosso sonho! Essa é a sua última chance. Pode sentar. O que quer? Conjunto C, chá com leite, obrigado. E você? Conjunto A. A bebê. Chá gelado. Seja rápido, estamos ocupados. O que quer? Ah, eu quero esse aqui. Conjunto A, alguma bebida? Esse aqui. Chá gelado com leite? Ah, espera, espera. Sim. Eu quero aquele ali. Mais macarrão com porco frito. Ah, o que mais quer? E esse também. E mais um sanduíche. Isso é tudo? Fica de olho nele. Eu tô de folga agora. Obrigada pela ajuda. Quatro conjuntos de almoço, duas torradas, dois pães e um leite de soja, uma sopa de vagens, uma costela de porco, uma carne de porco picante fatiada. Além de dois conjuntos de café da manhã, três tortas de ovos e chá gelados com leite. Pode pagar agora. Deu 506. Eu tô esperando por alguém. Jinpai tá aqui? Você pode continuar esperando depois de pagar. Rápido! Vai logo! Ei! Foi tomar um café da manhã e volta agora! Tem muito movimento, não está vendo? Desculpa, desculpa. Não é o suficiente. Tá legal. Se apresse.
Ah, o Imin? Isso é seu. Que é isso? É sua conta. As pessoas são guiadas pelo estômago. Se o rei come bem, o mesmo acontece com o seu povo. E se o rei come mal, o seu povo está sofrendo. É um fato, o povo feliz é aquele que o rei come bem. Mas então, quem cozinha para o rei é um homem poderoso? Tá certo. Vocês sabem por que os homens travam guerras há milhares de anos? Sabem por quê? Vou dizer por quê. Presta atenção. Por grãos de arroz assim. Mas os ocidentais não comem apenas macarrão. Não se aplica a eles. São estrangeiros. Como seu líder, eu tenho que dizer. Controlando o apetite de alguém, você controla a mente deles. Então hoje, vamos começar a coletar todos os alimentos que podemos encontrar. E eu vou ajudar a dar a cada um a sua parte. Obrigado, líder. Oh, obrigado, líder. Obrigado. É isso aí. Vamos lá, caixas de arroz. A sua. Aqui. Wayne. Os sintomas do líder. Acho que estão piorando. Não acho. Ele parece alerta. Na verdade, ele é hiperativo. Eu vou levar isso para ele. Ei. Ei. Não tenha medo. Eu vou te dar uma última chance de concordar com o preço. Eu não quero saber de choro. Ei. O que você quer? Eu sou o Triad. Demonstra um pouco de respeito. Ei, ei, ei. Espera aí. Algum problema, senhorita? Líder, dizem que são Triads. O que, Triads? Se estiver com fome, pode compartilhar meu arroz. Espera um pouco aí. Não cheguem tão perto. Eu sou o chefe aqui, deixa tal coque. Vai embora. São todos em Hong Kong que me conhecem. Espera aí. Não, fora. Fora. Escuta, se ele voltar, diga à minha secretária pessoal. Eu vou dar ele um gostinho do meu Kung Fu no estilo mendigo. Com ele ninguém pode. É um golpe só. É isso aí, Lili. Ele vai ver só. Alô? Anda. Caramba. A Wen é muito inteligente. Ô, oh, não come sua coxa de frango em cima do meu computador. Toma cuidado, por favor. Jovem mestre, ah. Você está doente? Chegou no horário 3 dias seguidos. É que se eu não ficar de olho nele, eu vou acabar sem dinheiro. Os pratos precisam ser lavados. Vai, vamos trabalhar. Vai, vamos. Tá sem dinheiro, né? O Jinpai levou o resto do dinheiro que eu tinha. Paga trabalhando aqui. Eu posso? Eu posso ficar aqui e comer o que eu gosto? 3 refeições por dia são descontadas do seu salário. Qualquer dúvida, pergunta pro Jinpai. Melhor perguntar pro Chachu. Qual o seu nome? O meu nome é Leon. Leon? É. Todos na rua. Não quero mais ver ninguém. Fim da reunião. Saiam todos. Sim, sim, senhor. Brother. Vão! Olha só, minha mãe fez sopa. Mas que tipo, hein? De legumes. Dá pra você. Vamos. Nada de sopa! Andando! Não estamos demorando muito. Apenas 6 horas. Quem sabia que a rua Sai Kung não estava em Sai Kung? Como a gente podia saber? Ah. Oh, por favor, para de comer o tempo todo, hein? Eu pago por isso, vou ficar sem salário. Olha, Jinpai. Eu tenho que ser franco com você. A verdade é que eu perdi a memória. Eu nem sei quem eu sou, Jinpai. Tá. O que eu posso fazer para ajudar? Sempre que eu como algo bom, o meu paladar traz de volta as memórias. Apenas fragmentos. Mas tudo ajuda. Ah, então come, ué. Tá bom. Então me dá dinheiro. Ah, bem bolada essa aí. Você quase me pegou, hein?
Senhora Wayne? O que estão olhando? Quem não está a fim de brigar? Que caia fora agora! Vamos! Seja rápido! Patrulho, vamos! Tô saindo! Tô indo embora! Vamos! Sai daqui, sai daqui! Vamos sair! Agora podemos conversar em paz. Por favor, me sirva! Está gelado com leite e um cubo de açúcar, por favor. Essa é minha oferta final. 1 milhão! A loja está reservada. Não está à venda. Entendeu? Ô, pessoal, a comida aqui é boa. É boa demais. Viremos todos os dias? Sim, voltaremos. Se já acabou, vai embora. Nós estamos fechando. Te conhecemos bem. Quer ser um criminoso de verdade? Já deu um soco em alguém? Quer ser um cara mau? Mas é só um covarde. Um covarde que vende discos pornográficos. Me conta aí. Como perdeu sua memória? Como eu deveria saber? Eu simplesmente acordei na praia. Então você é um I.I. I.I.? Um I.I. Imigrante ilegal. Se a polícia te pegar, eles te mandam pra casa. Eu não sei onde fica a minha casa. Então o que você consegue se lembrar? Eu te peço uma coisa. Por favor, não conte a ninguém. Irmão, vamos detonar! É melhor nem tentar! Grande irmão. O que está acontecendo? Morreu? Big Brother está morto. Será que devemos chamar a polícia? Polícia, somos Tríades. Hã? Então o que devemos fazer? O nosso chefe está morto depois de comer a sua comida. A culpa é sua, hã? Deve pagar o preço, seu assassino. Que bafo. Se você é inocente, termine esse prato. O quê? Isso mostra se você envenenou nosso chefe. Espera, Chuchu. Você serviu, então prova você. Ele é que é o responsável aqui. Ah, eu não faço ideia, eu apenas cozinho. Nós temos que resolver isso. Eu provo. Ele não devia comer do prato do gordo. Isso é nojento. Você tá bem? Tá legal? Você não precisava fazer isso. Você consegue sentir o cheiro dele? Gente velha sempre cheira assim, ué. Isso é panela quente. Panela quente? A panela quente que ele tinha. Tá, mas e daí? Vou explicar uma coisa. Os alimentos afetam a química do corpo de maneiras diferentes. Você quer dizer como sentir dor de estômago por beber leite e chá de limão juntos? Você pode sentir dor de estômago, mas pode ser pior. Pode ser fatal. Que é esse negócio, hein? O que está fazendo? Tem sorte de não ter comido com o seu chefe. Porque as vagens fazem a carne de cachorro inchar dentro do corpo. O meu palpite é que a carne de cachorro fez o estômago dele arrebentar. Carne de cachorro? E daí? Vamos quebrar tudo! Vamos, cara, vamos embora! Não discuta com ele! Vamos logo! Táxi! Táxi! Nós voltaremos! Devem estar brincando.
Volte para Hong Kong. Mas o que eles queriam aqui? Você se acha um herói? Eles não estavam aqui para nos fazer mal? Nunca mais faça isso. Você teve uma chance e falhou. Agora vai morrer. Tenha cuidado. A loja de macarrão de carne foi adquirida há 3 meses e agora está fechada. E a casa de chá que eu costumava ir também está fechada. O Jinsun também já era. E o ramen. Todos estão fechando. A grande dinastia está acabando com tudo. Eles são deuses e demônios. Eles fazem grandes doações, mas não nos ajudam. Ah, tenho que ir. Por favor, venha com mais frequência. Oi. Me desculpe. Mesa para um? Pegue a mesa que quiser. Pode pegar, pode pegar. Olá, eu trabalho na revista Direction. Você pode me dar uma entrevista ainda agora? Soube que causaram problemas noite passada. É, pois é. É isso aí. Nós fomos vítimas. Tá vendo? Não tem clientes hoje. Sumiram. Ah, eu ouvi dizer que um homem morreu depois de comer algo aqui. Isso é verdade? Será que ele está morto? Então é verdade. Se você não vai comer, por favor, sai fora. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Só mais algumas perguntinhas. Vai. Vai, então você não é bem-vindo aqui. Agora vai, vai embora, vai embora, vai embora. Vai. Droga. Propriedade do grupo Grande Dinastia. Invasores serão processados. Você está me seguindo faz tempo. Sabe, esse é o meu caminho para a escola. Escola? Sim, os alunos precisam assistir às aulas. Uniforme estranho. Tchau. Essa é a primeira vez que a gente trabalha em silêncio assim. Não sente o romance no ar? Não sente? Yumin, vamos ver um filme amanhã. E quando a gente voltar, discute como reformar o restaurante, ok? Uma garota como você, que é adorável, inteligente e elegante desse jeito, traz luz a todos os cantos escuros. E agora... você tá sentado ao meu lado, gerenciando o restaurante comigo. E eu tô... Para! Você tá doente? Ah, eu sou uma inútil. Como assim? Eu tirei 2 no exame público. Meus pais me consideram farta em casa, meus irmãos me consideram uma inútil. Eu não estava fazendo nada, até conhecer o Wen. Ah, não fala isso. Se você não continuasse bagunçando caixa, se atrapalhando com os clientes, o Wen não precisaria me contratar. Não importa. Eu não vou melhorar mesmo. Eu quero sair. Hã?
Agora não há clientes. Não faz sentido me pagar, então você continua. Não, não, não. Eu posso demitir o Leon. Oh, para com isso aí! Oi, eu quero um. Obrigada. Obrigada. Ah, oi. Que coincidência. Por acaso você está me perseguindo? Nossa, que autoestima elevada. Você alugou a rua inteira? O que foi? Poderia me dar um, por favor? Você pode ter um se responder minhas perguntas. Primeira pergunta: para onde está indo? Eu estou entregando comida. Ninguém iria entregar comida por aqui. Eu me perdi. Você mora por aqui ou está realmente perdido? Não tem mais doces? Mais um, por favor. Obrigada. Aqui. Vamos continuar. Eu soube que causaram problemas no restaurante ontem à noite. Eu costumava comer lá, mas agora eu tô ficando com medo de ir e é por isso que eu tô te perguntando. Olha só, tá tudo bem agora, porque eu cuidei de todos eles. De todos? Eles disseram porque estavam lá? O chefe dele estava no chão quando eu cheguei lá. É tudo que eu sei. Não, essa parte eu sei. Você sabe? Eles disseram quem tinha enviado eles? Os doces acabaram. Ah, então vamos comprar mais, vem. Eu me diverti hoje, até mais. Ah, minhas coisas, me devolve. Uma pergunta por item. Como você se beneficia ao saber o que aconteceu? Não posso responder nada. Esse aqui deve ser o seu notebook. Ah, tudo bem. Ele não é grande coisa mesmo. Eu sou repórter, procurando fatos. Hã? Você não disse que era estudante? Por que você precisa saber sobre isso? Foi o meu chefe que pediu para eu investigar. Não foi minha escolha. Eu respondi suas perguntas. Devolve minhas coisas. Trabalho para a grande dinastia? Eu não sei. É isso que eu estou tentando descobrir. O que a grande dinastia está fazendo? Nossa, todo mundo sabe o que eles fazem. Por acaso você é estrangeiro? Olha, eu vi o chefe da tríade, então deve haver um final feliz. E se outro aparecer? Eu luto com ele. E outro? Eu luto. E outro? Eu luto. Me avise quando derrotar o último deles. Meu cartão. Entre em contato se surgir algo interessante. Parece um porco. Jovem mestre, está tudo bem? O idiota do Jinpai entrega café da manhã na hora do almoço, mas você ganha. Está quase na hora do jantar. Um verdadeiro jovem mestre, com certeza. Aê, aê, da hora! Eu terminei minha primeira música. Hã? Toca. Oh,
cara, tá lembrando de alguma coisa? É horrível. Ah, me fala, você acha que eu poderia lançar um disco? Bom, eu acho que... Vai, desembucha aí. Parece o mesmo gosto que a sua comida. O que tá pensando? Nada, não. Trabalhar no restaurante não te satisfaz totalmente? Eu disse que eu tô bem. Acha que a Weimin vai gostar mais de você se for músico? Já falei, tô bem. Ou talvez pense que um homem deveria ter o seu próprio negócio. Eu só não quero que a minha irmã me trate como criança. A Wen? Ela é só minha irmã. Mas o negócio do restaurante é bem complicado. Eu não quero ser um fardo pra ela. Então, qual é a conexão com a sua música? A música é tudo o que eu sei. Você é um fardo, não é? O que eu posso fazer, hein, cara? Pense do seu jeito. É? Então, eu vou cantar outra música. Wei, os ovos chegaram. Tô indo. Olá. Wei, o que tem pra almoço hoje? Carne com rabanetes. Ótimo. Ótimo. Oh, pega aí. Pega aí. Obrigado. Toma, aí. Valeu. Cadê o líder? Ele falou que tinha que lutar por um lugar no palácio. É. Ei, Wei. Você parece cansada. Ah, olha só. Use esse cupom de spa. Eu já estive lá várias vezes. Não é ruim. Tome um banho e depois toma um pouco de leite. É. Ah, eu encontrei um CD de bar. É que eu gosto de música clássica e ajuda a relaxar no sono. Pra você. Obrigada. Valeu. De nada. Ah, tá. Eu vou deixar então você tá. Ir. Tchau. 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 Tchau, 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 pessoal. Tchau, tchau. Difícil ser um bom samaritano. Com um restaurante e o sem teto para cuidar. E tudo que eles podem fazer é agradecer a sua ajuda. Mas no dia seguinte, eles ainda estão ali, como parasitas sociais, ainda esperando pela sua ajuda. É um ciclo vicioso. Que delícia! E o que isso faz por eles? E por você? Traz algum bem? Ninguém quer ficar sem teto. Ainda mais numa cidade grande. Os pobres estão sempre com a gente. Eu gosto de ajudar quando eu posso. Você é realmente uma pessoa muito generosa. Abre a porta! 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 Abre a porta!
Caramba, hein? Primeiro os bandidos. E agora o sem-teto? O que está acontecendo? É como se eles tivessem tomado alguma droga. Por que tudo isso está acontecendo com a gente? Foi a nossa vez. Alguém suspeito esteve aqui recentemente ou não? Nada aconteceu aqui por 20 anos, até você aparecer. Senhor Sinteto, como se sente? Meu nome é Michelangelo. Tem marmita ainda? Tem alguma aí? Você deveria ir para o hospital, não vir aqui. Eu preciso de uma marmita, cara. Agora, vai! Desculpa. Tá. Só uma, cara. Por favor, pega uma marmita. Vai, por favor. Eu vou lá. Vai, eu vou ver se eu acho alguma, tá bom? Eu imploro. Não! Ei! Não dê pra ele. Traga cubos de gelo. Vamos neutralizar o desejo dele. Você sabe alguma coisa, não é? Vai, depressa! O que você tá fazendo, caramba? Eu não posso. Eu posso entrevistá-lo? Ei! Não, não pode. O que você tá fazendo? Pega o gelo. O que é isso? Eu quero te ajudar. O que você tá fazendo, cara? O quanto? Olha, eles... Eles comem isso. Peraí, cara. Vai logo. O que você tá fazendo? Em um momento como esse, você tá com uma garota. É sério isso, cara? Não há tempo. Eu vou te ajudar. Ei! Ei, mas... Irmã! Pô, irmã, não faz isso! Não faz isso, eles não foram tocados, não joga fora! Qual o propósito de mantê-los? Não temos mais clientes! Não joga tudo fora! Quer saber de uma coisa? Eu desisto! Rapazes! É a indenização de vocês. Ô, mana, não faz isso. A gente está fazendo o nosso melhor. O melhor que a gente pode para os nossos clientes. Basta, Jinpai. Consegue gerenciar? Sabe o nome dos clientes? Decorou o menu? Sabe o preço das coisas? Você é o herdeiro, mas aqui quem manda sou eu. Não foi o que eu quis dizer. Ué, não seja tão precipitado assim. O Jinpai não quer que você desista. E você? Acha que é invencível porque luta? Pode lutar contra os sem-tetos? Vai lá fora, então. Luta com eles. Vai! Vai lá e luta! Eu só quero ajudar. Ajudar? A luta vai resolver o problema? Eu desisto. Não queremos sua ajuda. Eu acho que eu não posso mais ficar com você. O sem-teto assediou os transeuntes em Kwun Tong hoje em um incidente. Os sem-teto sitiaram um restaurante e se recusaram a sair. O negócio deles... A grande dinastia... Tem uma boa reputação há séculos e eles estão arruinando. Devemos disciplinar esses caras em nome do nosso grupo. Eles são imperdoáveis. São apenas negócios. Empresários fazendo o que sabem. Isso não te deixa com raiva? Quer me dar conselho, é? Sai. Thank you.
Você já viu o filme Shaolin Soccer? Pessoas que não sonham são como arenque. Arenque? Nessa cidade aqui, você é um arenque. Sonhando ou não? E quem são vocês? Você não foi envenenado? Envenenado? Venenos não me afetam, porque eu sempre tomo cuidado. Como eu sempre digo, jovens como vocês sempre se preocupam com o que não tem com que se preocupar. Tá, vou contar pra vocês uma história feliz. Espera. Na dinastia Ming, existia um imperador chamado Zhu Yuzhen. E eu tenho certeza que vocês podem adivinhar que, pelo nome, ele não era muito bom. Entenderam? Ele não tinha habilidades especiais, mas ele se importava com a sociedade e sabia como comer. Um grupo de comedores estava ao seu redor e ele escreveu o livro Receitas do Dragão. Era um livro muito poderoso. Teve um grande impacto na cultura alimentar chinesa do futuro. Isso é a grande dinastia? O cara é louco. Não leva ele a sério, não. A grande dinastia era os que cercavam o imperador procurando benefícios. Eles ficaram ricos e poderosos, só bajulando o imperador. Vocês dois jovens têm muitas chances pela frente. Olha só, eu tenho uma cópia desse documento aqui. Vocês querem ver? Pode ser útil. Alguns alimentos não se misturam e produzem venenos. Eu tinha razão. Onde é que está a receita? Obrigado, líder. Vamos lá. Eu sabia. Sabia que ia despertar vocês dois. Nossa! O que descobriu? Você disse que investigaria. Algum resultado? Tenho, sim. Ah, é? Então me fala. Nada em particular. Nada em particular? Eu não posso te dizer nada. A minha empresa possui os direitos autorais. Seja o que for, me diga. Eu perdoei aquelas mentiras que você me disse. Mesmo se eu disser, não pode fazer nada. Mas é a prova dos crimes deles. Não se pode derrubar facilmente a grande dinastia. Me ajuda, ou não posso voltar mais ao restaurante. Por favor. Estas são as conclusões. Sobre o meu cadáver. Seu Kung Fu costumava ser melhor.
nós éramos bons amigos. Você tá pesquisando o veneno também? Você tá pesquisando o veneno também? Veneno? Não é veneno. Apenas um produto com falha. Estou tentando consertar as coisas. Você quer destruir a evidência? Nada disso é minha culpa. Ah, merda. Eu não sou como os bandidos da Tríade, operando na surdina. Da Tríade? Escuta, estou fazendo isso pela empresa. Eu sou mocinho, não bandido. Espera aí. Leon até que é um bom nome. Você continua sendo um bom entregador, é? Eu não consegui recuperá-lo. Coisas assim continuarão se fizer essas perguntas. É melhor esquecermos isso. Ei! Onde você vai? Eu ainda tenho uma cópia no computador. Nada de especial aqui. Ai, doutor, é que eu não gosto de agulhas. Não confia na minha acupuntura tradicional. Vai. Peraí. Abre a boca, vai, abre a boca. Coloca seu óculos agora. Não se preocupe, tá bom? Abre a boca, vai, abre a boca, abre a boca, vai, abre logo. Velho. O que você quer? Ainda tenho o meu colar. Ai! Ai, que droga! Tá doendo. Desculpe, estou tremendo. Ai, eu estou morrendo de dor. Meu jovem, entrou sem bater. Viu o que aconteceu? O meu colar. Eu estava usando um colar. Eu estava usando o quê? Para com isso. Eu quero ele de volta. Foi vendido. Quanto conseguiu por ele? Os 200 que eu te dei. Eu não acredito. Eu vendi. Agora devolva minhas garotas. Obrigada a todos. Obrigada por tantos anos de colaboração. Saúde! Saúde, saúde, saúde. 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 Eu não acredito que tudo acabou. É, já passou 20 anos. Eu quero dizer uma coisa. Quando você apareceu? Humana, o meu pai se esquivou dos problemas, deixando você administrar isso aqui. Eu sou parte dessa família também. E eu quero ser um bom irmão pra você. Por favor, me passa a lanchonete. E eu vou continuar por mais 25 anos. Por que fazer isso? Ah, se você conseguiu, eu também consigo. Pode passar um mês ou um ano, mas eu vou fazer isso dar certo. Esse aqui é um bom lugar. Eu não quero ver ele mudar de mãos de jeito nenhum. Jovem mestre, você sabe quanta dívida esse lugar tem? Ah, escuta. Eu já vendi tudo o que eu tinha. Inclusive o espaço que eu aluguei. A partir dessa noite, eu vou dormir na lanchonete. Isso deve ajudar, né? Não faz sentido intervir sozinho logo quando as coisas não estão indo bem. É, mas eu não vou estar sozinho. Eu estarei com o Jinpai trabalhando para salvar o restaurante dia e noite. Ei, quando você chegou aqui? Vocês são meus amigos. Todos vocês me ajudaram. Então me deixem proteger vocês. Além disso, eu gosto muito da comida daqui. Mana, acredita em mim, essa é a nossa única esperança. Por favor, me deixa fazer isso. Vamos salvar o restaurante juntos, gente. Não, eu quero me aposentar.
Não, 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 não. Olha, eu não sei o que a gente pode fazer, mas eu vou ajudar. Eu vou ajudar também. Eu também. Eu estive pensando sobre isso. Eu não quero ser um tríade. E quando nos tornamos tríades? Você tem certeza? Essa é a única maneira. Esse é o sonho de ser cantor. A lanchonete estava ocupando a maior parte do meu tempo mesmo. É uma pena. E você? Planeja ficar aqui, é? Eu não me importaria. Essa pode ser a minha última tentativa de dar certo na vida. Você não vai me pedir dinheiro, né? Essa foi boa. Antes de seguir em frente, quero espancar alguém. Espancar alguém? Você com cabelo esquisito. Você com cabelo esquisito. Quem disse que pode cantar aqui? Quem disse que pode cantar aqui? Prejudicando o nosso sono. Eu tô com sono. Sabe, eu lembrei que eu preciso de um banheiro. Ah, eu tenho dever de casa. Ah, paradinhos. Ainda estão tentando ser meninos maus, é? Não, na verdade não entramos na gangue. Não combina com você desistir tão rápido. Tá. Olha só, gente. Eu prometo que... eu não vou mais cantar aqui. Mas em troca, vocês dois vão ajudar no restaurante. Por todo o prejuízo que nos deram. É só não brigar da próxima vez. É isso aí, é só não encarar a briga. Mas nós apanhamos na briga. Ah, eu consigo ver que vocês dois são bons. E não decepcionaram. Mas se quiserem, podem apanhar de novo. Olha só, eu sempre decido tudo. É a sua vez de falar. Ok, aceito. Também. Aqui. É da velha escola, mas eu gosto. Vamos formar uma equipe de vanguarda. Yeah! Ah! É isso aí! Yeah! Olá, pessoal! Aqui é a fofura da Yuimin. Nesse dia em que nosso Jinpai Dinner reabre, eu gostaria de apresentar a nossa equipe. Ele é nosso chefe, sim, ele é nosso chefe e também o nosso chefe de cozinha. Apenas 25 anos, mas ele já ganhou o prêmio Colher de Ouro na França. Sim, um prêmio de prestígio. Vamos entrevistá-lo. É isso que nós vamos fazer agora. Não chega perto, é perigoso. Nosso grande chefe quer guardar os segredos de culinária só pra ele. Se está querendo ótimas refeições, você sabe para onde vir. Agora temos um bonitão para apresentar. Oi! Esse é Otto. Tem 1,80m de altura. Ele é tímido. Ai, sai daqui! E agora com vocês, o nosso entregador Leão. Diga oi. Oi. É um gato, né? Ok, é isso por agora. Foi ótimo conversar com todos vocês. Estamos aqui todos os dias ansiosos para ouvir os seus pensamentos sinceros. É, tchau por enquanto e até a próxima. Fim. Oh, oh. Pô, você fez parecer uma boate. Ficou parecendo um negócio de mentira. Mas eu ainda tô agradecido, viu? Deixa o marketing para mim. É. O seu lance é cozinhar. Não varra para lá agora, seu idiota. E você, hein? Por que você não corta o cabelo? Para o seu cabelo comprido não cair na comida. Eu fui clara. E você parece horrível. Use uma peruca, por favor. Hã? Você está realmente aberta aos meus pensamentos sinceros? Vou te dar 10 segundos. É que recentemente eu fiquei atraído por uma linda garota e sei que ela... ela estava...
Se alguns alimentos são incompatíveis, outros devem ser compatíveis. Vamos tentar criar algumas receitas novas. Isso dá à melancia um sabor salgado. Portanto, a carne em conserva terá o mesmo efeito. Vamos lá, provem. O chefe parece infeliz. Eu acho que não estamos no lucro esse mês. Como vai a sua investigação? A empresa me disse para parar. Mas por quê? Todo mundo sabe que foi a grande dinastia. Por que continuar cavando? Quer dizer, todo mundo sabe das táticas sujas que eles usam? Você é o único que se preocupa com isso. Ninguém mais pensa nisso. Se sair, quem envenenaram o sem-teto, vão pagar pelo que fizeram. Não era veneno, era MSG. MSG? Na verdade, um tipo de super MSG, com efeitos colaterais mais fortes. Se informamos que os sem-teto foram envenenados, vai acabar com a reputação desse restaurante. E vocês não querem isso. Um pequeno restaurante poderia criar um? Tinha que ser um grande negócio. Eu gosto bastante desse estilo. Seu alvo é aquele menino ali. Ele? Interessante. Quando tiver sucesso, a gente volta a se falar. Eu não estou lutando por dinheiro, babaca.
Não fui eu. Ok. Isso sai do seu salário. Não concorda? Estes são tempos difíceis para o restaurante. Todos nós precisamos nos unir. Não podemos confiar na fidelidade do cliente. Os tempos mudaram. Ah, já decidiu sobre o design do menu? Ofertas especiais e os preços? Eu não tive tempo. Está bem, então me dê uma atualização quando você terminar o trabalho, está bom? Tá, tá. Não vai ter salário, hein? Ah, ok. O que vai querer? A flor verde do rei abandonado? O que é isso? Um novo filme de ação e romance. Cardápio, preços, ofertas. O que mais, hein? Jinpai Restaurante. Estamos fechados. Sabem onde o Jinpai foi? É que prometemos nos comunicar a cada hora. E o seu relacionamento é tão próximo assim? É, eles só foram ver um filme. Nada demais. O chefe de vocês foi sequestrado. O quê? Alguém sabe onde eles foram? Não, vamos procurar. Quem pode nos ajudar? Alô, Meijin? Leon? Você pode rastrear um carro? O quê? Meu amigo foi sequestrado. Qual é a placa do carro? Número da placa? Qual o número da placa? Fala! SL1993. A placa é SL1993. Eu tô ocupada. Até daqui a pouco. Departamento de Crimes Comerciais. Alô? Alô? Então? Ei. Irmãos, o chefe do restaurante foi sequestrado. Procuramos um carro, placa SL1993. Me informem quando souberem de algo, câmbio. O cara é bom. Olha, mas ele não é um mendigo? Mendigo, cara? Eu sou formado da universidade. Eu tenho mestrado em design da moda e TI também. Eu tenho minhas razões para me vestir assim. Fui claro? Foi sim. O Wayne sempre me ajudou. Obrigado. Ei! Ei! Carro suspeito no cruzamento da Canton com a Waterloo. O alvo começou a atravessar a ponte West Kowloon agora. Atualização do tráfego, congestionamento na entrada do túnel West Kowloon. Não há muita chance para passar pelo túnel da Princesa Margaret devido às medidas de controle por causa da chuva. Motoristas em estado de alerta, câmbio. Eles têm só dois destinos possíveis. Um é Canton pelo cais, o outro é Ilha HK pelo terceiro túnel. Atenção, o alvo está indo para Kowloon Tong. Suspeitamos que ele vai direto para a zona dos câmbio. Vamos pra Kuntong. Ei, Kuntong, é pra lá. A gente não pode pegar um táxi. Cada um derruba três. Eu ficaria bem com um. Ah!
assim que se faz. Você quer que eu segure a sua mão e ensine você a assinar o seu nome? Por quê? Por que tem que ser o nosso restaurante? A qualidade alimentar de vocês é muito baixa, é muito inconsistente. A grande dinastia é diferente. Nós usamos ciência e matemática. Você pode calcular o que os seus clientes querem. Precisa viciá-los em sua comida, ou não terá lucro. Precisa de ajuda? Se você matá-lo, ele não pode assinar o contrato. O Leon está chegando. Ele está aqui. Vai dar um jeito no nosso amigo. Leon? Leon? Ei, ei, ei! Para onde vamos agora? Temos que nos dividir. Certo. Você vai por ali e você por ali. Ei, me espera, me espera! Fazer isso. Acerta a cabeça e eu as pernas. Ah!
quem são vocês? Uimin. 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 A gente vai ver esse filme amanhã, tá bom? E a gente não vai falar sobre o restaurante, tá? Ainda não vai assinar? Não, me mata. Não mata ela. Se você for esperto, não vai me causar estresse. Assina! Seja rápido! Me dá isso. Jinpai, Uimin. Agora você vem comigo. Você envenenou a comida dos sem-tetos. Isso é repugnante. Essas pessoas apenas esperam que alguém coloque a comida na boca delas. São inúteis socialmente. O que importa se forem envenenadas? O que importa são os lucros. A grande dinastia criou esse veneno. Por que uma empresa de alimentos faria isso? Porque é uma poção. O que você acha que come todos os dias, garoto? O que quer dizer? Isso não é veneno. É pesquisa. Acha que o gosto depende do chefe e dos ingredientes? Errado. Errado! Isso depende da ciência. O público gosta de sua comida processada. Os sem-teto comiam alimentos processados! Um pouco mais processados. Então é nisso que a grande dinastia vem trabalhando. O mundo inteiro come alimentos processados. E encontramos uma fórmula lucrativa. As pessoas desta cidade vão querer as nossas fórmulas de sabor. Pegue a fórmula errada e você falhará, com certeza. A fórmula! Retorno do dragão! Sabe sobre a fórmula? A fórmula foi bem sucedida. Provar nada agora, graças a você. Para com isso! Opa, posso ajudar? Departamento de Crimes Comerciais. O que você quer? Wang Jingjing. Suspeitamos que esteja envolvido em centenas de envenenamentos. Também casos de danos criminais e calúnias. Não deixa a polícia ver você. Rápido, esconda-se! Vocês não podem. De março de 2017, 1h47 da manhã. Processo Hunting. Suspeito acaba de ser preso, Kang. Presta atenção. Nós temos prova suficiente do seu envolvimento em 97 aquisições coercitivas de lojas. Na verdade, 98. Incluindo hoje à noite. Se está trabalhando para a grande dinastia, ganha liberdade se testemunhar contra eles. Se quiser.
Não faz sentido você assumir toda a culpa. Vai ter que abrir a boca. E, por favor, não esqueça que dois dos nossos funcionários que trabalhavam neste caso foram mortos. Isso não é crime comercial. Trata-se de homicídio. A grande dinastia é muito cruel, mas terá o que merece. Eu não sei nada sobre intoxicação alimentar. Hoje eu bebi um pouco e tive uma pequena briga com dois bandidos. Foi só isso. Você até pode me prender, mas não vai fazer o menor estrago na grande dinastia. Ah, tudo bem. Poderíamos deixar você ir hoje. Mas tem certeza de que a grande dinastia o manterá seguro lá fora? O que está fazendo? Você me prendeu e tem que me deixar na cadeia. Ah, ele está atuando. Se cuida. Eu vou voltar ao trabalho. Uau! Obrigado. Não é um terno caro. Isso deve ser útil. Eu espero que você goste, tá? Macarrão Shogun Tianchian. E sorvete Quintian, que interessante. Pode me dizer para que essa coluna em branco aqui? Para peixe salgado. Ah. Então, adeus. Até mais. E obrigado. Ah. Eu pedi mais um presente para você. Ele deve chegar em breve. O que será? Oh! Ao trabalho. Ei, Shinpai. Tem um cliente pedindo por você. Wayne! Oi. Mana! Parece estar indo bem. Lógico, eu te falei que eu conseguia, não falei? Está sendo difícil. Tem horas em que eu quero fugir e acabar com isso. Aposto que sim. Entrega! Chefe! Nossa! O que é essa caixa grande aí, hein? Vamos ver o que é. Coloque sobras nisso e as compostará naturalmente. Que interessante. Temos que pagar por isso. Leon! Ia pedir para você me comprar uns doces, mas a velha senhora não está aqui hoje. Por que você quer me ver? Você é um tipo de policial. Isso mesmo, eu sou. E eu pesquisei sobre você. Os Leon que eu achei não são bonitos como você. Quem é você? É isso que eu quero descobrir. E eu estou aqui para dizer adeus. Olha, é uma pena que eu não posso te comprar doces hoje. Depois de Mao Sui se deliciar por anos, o Imperador Zhao disse: olha aqui, Mao Sui, comeu tanta comida boa que deveria se tornar um cozinheiro. Pense e invente alguns pratos finos para a visita do Imperador Yan. Claro que Mao Sui queria recusar isso,
Ele sabe como comer, mas ele não sabe como cozinhar. Mas quando se ajuda o imperador uma vez, ele acaba achando que você pode ajudar com qualquer coisa. Então ele foi forçado a concordar com tudo o que ele quis. Então, o que aconteceu? Se querem saber, terão que esperar. Pelo próximo capítulo. Falem tchau. Tchau. O que faria se encontrasse esse colar? Eu voltaria com certeza. Me entendo. Mas você não gosta da liberdade que tem agora? Muito bem, garoto. Saiba que às vezes é uma bênção esquecer. Veremos isso quando recuperar minha memória. Bem-vindo de volta. Não seja ridículo.你不会慌张，你多帮我挡。我袖手左右，我悠扬别放我，让我发挥正常。这城市不留不了，一个人不卑不亢。你要挑战我，但我武功高强。
exterior.